Este filhote de pássaro estava prestes a ser devorado quando um homem o encontrou. Ele havia caído do ninho e não tinha como voltar sozinho. O bebê estava tão assustado que congelou quando o homem estendeu a mão. Sem saber o que fazer, ele ouviu os piados vindos lá de cima. Então decidiu improvisar. Escalou um portão para devolver o filhote ao ninho. Quando colocou o bebê de volta, todos os irmãos estavam piando para ajudar. Mas logo perceberam que aquele gigante não estava ali para machucá-lo e sim para salvá-los. Talvez aqueles olhares parados fossem, na verdade, o jeito deles de dizer obrigado.